Walter Luciano Henning, subtenente do Corpo de Bombeiros, 30 anos de atividade, 24 pares de emergência, centenas de ocorrências de resgate, combate a incêndio, outras centenas, né? Mas desenvolvemos um trabalho muito intenso na prevenção, na orientação, na educação. Então a gente sabe do incêndio que foi combatido, mas a gente não tem os dados de quantos incêndios a gente não precisou combater porque trabalhou na prevenção, que é o nosso trabalho mais intenso nesses anos todos, 30 anos de Corpo de Bombeiros. E agora no novo desafio, que é a Defesa Civil do município de Chapecó. Recebi o convite do prefeito João Rodrigues e estamos desenvolvendo essa atividade aqui no município com muitos planos. Um plano de contingência que estava no papel e que precisa sair do papel, ele precisa ser praticado. Existe prevenção nos prédios, existe prevenção no hospital, mas os usuários desse hospital, os usuários da edificação, hoje estão todos, as nossas obras estão muito verticalizadas, muitas pessoas morando no mesmo espaço. E como se comportar numa situação de emergência? Não há de acontecer situação de emergência, porque esse prédio é seguro. Eles estão sendo construídos com muita preocupação com segurança. Mas a gente não pode garantir 100%. Então tem que ter pessoas treinadas, as pessoas têm que receber treinamento, comportamento assim. Temos um projeto muito interessante que também será defesa civil na escola, onde a gente vai chegar com as crianças aí de sétima série, sexta série, sétima série, ou qualquer série que nos convidar. Então a gente vai trabalhar essa educação com as crianças. É uma forma de mudar a cultura, que eles têm uma cultura cada vez mais preventiva, não fazer queimadas, tomar cuidado com o uso indevido da água. Então, quantos apontamentos a Defesa Civil pode auxiliar na educação de uma comunidade? Temos um Conselho Municipal de Defesa Civil composto por 40 entidades, e esses 40 entidades representam um número de mais de 30 mil pessoas. Qual é a nossa intenção? Que esse conselho nos auxilie com novas orientações, com boas ideias e participação. Dessa forma, a Defesa Civil vai poder ser mais eficiente na nossa cidade. Defesa Civil somos todos nós. Conto com vocês também.